Balões e rebelião? A Arlequina deve estar aqui. Valeu pela recepção, Arlequina. Girl. Veio bater papo? Papo de menina. Eu trouxe sorvete. Ah, é. Foi por isso mesmo que eu vim. Uhum. Custava ter vindo visitar antes. Você tem uma informação pro Batman. O que é? Espera um pouquinho. Sei que o morcego morreu. Mesmo? Tá. Ele me pediu pra traçar o perfil de uns criminosos. Porque eu sou uma psiquiatra excepcional. Além do fato de você ser uma criminosa também. Ei! Criminosa não! Mal compreendida. Chega de jogos, Arlequina. Fala de uma vez. Está tudo neste livro aqui. Mas ainda falta minha obra-prima.
Preciso que você investigue esse cartão. Vai ser perfeito. Ou então, você me dá o livro inteiro. Deve estar no arquivo. Tá? Beijinhos! Recebendo ordens da Arlequina. É, foi pra isso que estudei biblioteconomia mesmo. As coisas estão bem ruins lá.
Tinha um elevador perto da área de processamento. Deve levar até o porão. Confere. Martiguel, larga a arma. Você não vai escapar dessa. Que merda foi essa? Chuta o queixo dela!
A Arlequina gosta de fazer os outros de bobo, mas não me mandaria aqui sem motivo. O que que ela quer que eu encontre? Hora de conferir o fichário. Interessante. Só pode ser o que a Arlequina estava querendo.